Boa noite, 18 de dezembro, quinta-feira, mais um programa para você aí, internauta, nos acompanhar e saber do esporte, saber tudo o que aconteceu esse final de semana passado, né? Campeonato Mundial, né? Clube campeão, clubes campeões, né, Zé? Na verdade, né? Só campeões, né? Só campeões. Falar um pouquinho do que tem acontecido. De repente nós teremos uma surpresa aqui de estar entrevistando aí uma pessoa especial na cidade aqui. Vamos aguardar para ver se ele vem, até agora não apareceu, mas nós temos que começar, porque vocês internautas já estão aí conosco e a gente quer dar uma boa noite e dizer que tem muita coisa para se falar. Boa noite, Zé. Boa noite, Biro. Boa noite aos nossos internautas, né? Nossa plateia aqui, que a casa tá cheia, né? A casa tá cheia. Estão sentando quase na mesa de frutas nossa aí, que Cuidado aí, hein? fico preocupado, viu, Biro? Vem direto do trabalho para cá e a fome, sabe como é que é, né? Então, quero dar Mas uma você boa trouxe alguma noite de coisa pra gente maneira comer além esposa. daquela mesa ali, Zé? Trouxe, lógico que trouxe. Trouxe tantas coisas boas, né? Então, quero dar um abraço especial dos nossos amigos de Lorena, Biro. De Lorena? Por que Isso, Lorena, Zé? família Futsal, sempre conosco. Um abraço para Godoy lá em Aparecida, craque do Flamenguinho. Não sei se é flamenguista, mas deve estar feliz da vida. Craque de bola. Ele, aquele baixinho lá, não sei o nome dele. Até o Godoy depois manda um recado. Como que é o nome daquele dezinho lá do Flamenguinho? Bom de bola, hein? E bravo, hein? Bravo, Zé. Colocou o Biro para correr lá no campo do Corinthians. Não, É joga muito, igual um chihuahua, não, joga não? Em muito. cima do Pitbull. Eu quis fazer dar Então. uma intimidada nele, porque ele tá colocando nosso time, nosso jogo, nossa vitória em Tá risco. certo, futebol é pressão. Quem não aguenta sai, né, Biro? É isso aí. Biro, um abraço para os nossos amigos de Lins, Verinaldo Caires, grande representante de Lins, hein? Eita, nós. Mandou os resultados dos jogos Mandar para o nós, Zé. resultado para a gente do Lins, né, do Linense. E também, ô Biro, mandar um abraço para os nossos amigos aqui do litoral, né? Carlos Magno, Chiquinho, Tá sumido, de Carlos. Caraguá, Hinaldo Soares, em Caraguá também, Hinaldo Soares de Freitas, ex-vereador da nossa cidade de Pinda, hoje morador de Caraguá, lá do Porto Novo, hein, Biro? Empresário, né, Zé? É empresário hoje lá Empresário, em nosso Caraguá. parceiro. Um abração grande lá. E Ubatuba, né? Ubatuba, nós temos lá o nosso amigo Kisuko, que mora lá em Ubatuba agora. Kisuko mudou para Ubatuba? Morador de Ubatuba. Mentira. Aposentado, né, Não, ele Biro? falou para mim mesmo, falou assim. Mora lá e vem passear na No nossa mesmo cidade. prédio que o Leandro tem lá, né? É, mesmo Vizinho do prédio. Leandro. Que vizinho, hein? Você tá bem de vizinha? Que escoço, tá bem de vizinha. Leandrão Galdino, né? Um Meu abraço ao Deus. Leandro Galdino também da Academia Aerofísica, né? Parceiro nosso, amigo nosso. Que quando quiser pode aparecer aqui, né, Lógico, Zé? Biro, convidado já foi, né? A gente convida, vem quem quer. O Leandrão parece que não é do nosso time, Não, pô. mas deixa pra lá, uma hora Ah, ele chega Leandrão. aí, uma hora ele chega rolando aí, É, tá certo? com Um certeza. abraço, Biro, de maneira Para especial. Taubaté, Zé. Taubaté, Ah, lógico que é Pirulito, meu amigo, Taubaté. futuro vereador lá em Pirulito, Taubaté, futuro Zé. vereador, Aldo Tobias, lá na Esplanada Santa Terezinha, meu amigo. Coxinha, ali no Bosque da Saúde. Meus amigos lá da Delegacia Seccional de Polícia, Carlão, Falando em coxinha, Biro. Big, tem muitos lá. Falando em coxinha, Biro. Um abraço para Tremembé, meu amigo Coxinha. Meus primos lá no Jardim Santana. Que isso, Zé? É, Seu só primo fera. Tremembé? A minha família é internacional, né, Mas é, Biro? sabe que eu reparei? Você faz a barbinha toda vez que você vem fazer o programa, É não? lógico, Biro. Eu tenho que estar bem aparentado aqui É. pro nosso internautas, né? Eu chegar barbudo aqui igual o Papai Noel, igual você tá. Não, não tô. Eu vou mostrar uma foto aí do Biro aí Ó, do fiz a final de barbinha semana, bonitinho, fiz a barbinha bonitinho. entendeu? Porque ele sai daqui da nossa mesa, agora 9h30, e vai fazer um bico de Papai Noel lá no centro, na Praça Monsenhor Não, eu quero Pontes. ver se você pode Abraça, provar beija. isso. Eu vou provar Não, vai isso, provar tá isso. É ficar certo? falando aí, fica colocando os Então, internautas em e outro xeque, dos rapaz. nossos amigos aqui de Pinda, né, Biro? Quantos? Quantas e quantos? Quantos? Não temos nem condições de estar falando Semana tantos passada, nomes. Zé, eu saí daqui e encontrei com o Torino ali no Tomando uma barzinho, queira, tomando Torino uma. Gaúcho, né? Torino e Gaúcho. É, mole. Eita, nós. Então, um abraço pro Torino, pro Gaúcho, nosso amigo aí. Convidei.
Eu os convidei. Outra coisa, aqui, Zé. Carioquinha, é sábado o evento, hein? Sábado o evento. Onde, ah, Zé, vai ser? Vai ser lá no Campo do Independente. A partir das... Aos pés da Serra da Mantiqueira. Que coisa linda, menino. Nós tivemos a oportunidade de jogar lá esses dias. Lá. Que coisa maravilhosa. Muito bom. Você não sabe se joga futebol, se fica olhando aquela serra maravilhosa. Serra da Mantiqueira. Porque esses dias ficou feio, né, Zé? Ficou feio, choveu muito, né? Ficou até uns pelados pelo meio da serra. Ficou mesmo. Foi uma tromba d'água, né? Tromba d'água. Infelizmente, os nossos amigos lá do Ribeirão Grande, que aproveito dar um abraço pro meu amigo Edmundo, Zé Antônio, cracaço de bola. Centroavantão. Guela, tá certo? Faz tempo que eu não vejo o Guela. É, Guela. Guela ia jogar com a gente? Não bom amigo, bom companheiro, né? Bom de bola, né? O Guela, pessoal lá das trabalhava em Taubaté. Trabalhava motorista lá. É, eu encontrava com o Guela lá. Trabalhava de motorista lá na ABC. ABC Transporte Coletivo. Virou. Mandar um abraço pro Bertinho, né? Que faz Bertinho, sempre no vídeo. Bertinho, Bertinho de né? Era, ele tá agora fazendo novela, né, Biro? Éramos seis. É. E falando em Bertinho, falando em irmão, nós temos que mandar um abraço pro Euclides. Tá onde, Euclides? Tá todo mundo lá da seccional de... São Paulo, lá? É, Itaquá. Tá lá agora num... Plantão policial? Plantão acabou, era 5 horas. Eles estão numa festa, numa churrascada. Confraternização? Confraternização. Será que ele vai... Euclides, você não me convidou. É brincadeira, Euclides. Tô louco, Zé. Estaria aí com você aí, poxa. Dá pra ir ainda, Zé. Acabar os nossos amigos aí da seccional aí de Taquara. Um abraço grande. Euclides. Tem feito um grande trabalho. Virou. Diz que prenderam uma quantidade de droga violenta lá esse dia, essa semana. Eita, é isso aí, precisa acabar com a droga. Concorrente do futebol, né? E falando em Euclides, ele trouxe algumas coisinhas esses dias pra gente. Biro, aí, hoje, último dia, último programa, Biro. Pessoal, último programa do ano. Do Zé. Ano. Do jeito que você fala, o negócio tá acabando. É, você acha que eu morri? Não, você tô morreu, quase. Eu toco aqui, Zé. Tô quase, mas... Você morreu, eu toco. Então, aqui. Hoje aqui, ó. Então, ó, Biro, que caixa de bombom de cupuaçu maravilhosa. Pedrão que gosta. Lá da barraca da Dona Maria. Amazônia. Da Dona Maria, Zé. Não, aqui, Marisa, aqui. Isso Maria, aqui, Zé. Não, Dona Maria. Isso aqui quem vende, quem produz é Dona Maria. Quem vende é a Dona Amazônia. Amiga minha, meu. É, Zé. Com certeza. Então, olá. Lá, para Manaus agora, que nos acompanha nesse momento, um abraço grande, o povo de Manaus, porque o nosso programa é interestadual. Atravessa as federações, né, Biro? Atravessa federações. Sim, com certeza. Atravessa oceanos. Biro, o que que Euclides deu? Mentira. É, para sortear aqui pro nosso povo, ele como hoje, Zé, hoje, Zé. Vai sortear hoje, ó. Quem quer ganhar essa camisa linda aqui, ó, do Flamengo para vestir no sábado, é só falar, ó, eu quero ganhar esta camisa. Camisa linda do Flamengo aqui, ó. Oziel da Mota, flamenguista. Gonzaga Som, flamenguista. Hoje eu não tô conseguindo tantos, ler nada aqui, viu, Zé? Outros. Esta tá sem bateria. Tá sem bateria, viu, mas, Zé? Mas ó, o nosso diretor tá carregando lá e vai estar enviando aí para você. É. Daqui a pouco você vai começar a ficar com a cabeça baixa aí, lendo, que o nosso público é grande demais. Mas eu não posso deixar de cumprimentar aqui, Zé. Quem? Meu filho Pedro, que está aqui hoje conosco. Aí começa, né, a puxar saco de família. Não, não. Virou um negócio de família, tá, virou aqui bagunça. Olha aí, já está querendo vir aqui aparecer. Vem, aparece e sai. Vai, vem dá aqui. Oi. É. Olha lá. Pedro, dá oi, positivo. Quer se aparecer, né, Pedro? Pronto, sai, senta lá. Vai. Daqui a pouco vai querer trazer filha, trazer gato, cachorro. E daí, mano, virou bagunça o negócio. Vai trazer a Mel daqui a pouco. Eu, se eu for trazer meus filhos aqui, encho o estúdio. Eu tenho 15 filhos. É, agora é grande, né, Zé? Nem e daí, Biro? Biro? E o futebol, Biro? Futebol, Zé, correu essa semana, cheio futebol de novidades, local, né? Futebol teve decisão, né? É, lá no São Paulinho. Mais uma vez, São Paulinho leva jogos pra lá, né, Zé? Não, não é o São Paulinho, é o Zé do Café, que é o presidente da Liga, que leva pra lá, Biro. Por quê, Zé? Ah, deve ter um faz-me rir lá pra alguém. Será, né, Zé? Não com sei. Com certeza. Não, mas é a arrecadação lá do São Paulo, não é para o São Paulinho? Ou é pra Liga? Ah, não sei, Biro. Eu vejo as pessoas falarem muito, colocar isso até no programa nosso. Sempre alguma discussão, né, com relação à cobrança. Eu não vejo nada demais cobrar. É. Até porque no passado, Biro, você lembra, cobrava a entrada cobrava do Corinthians lá em Curu, tá certo? Cobrava até aquela lona amarela do lado. Lona lá daquelas máquinas lá que eles tiravam, que utilizava mais, fechava, né, pra gente. Eu pagava para assistir, acompanhar o amador, a primeira divisão da nossa cidade. Não verdade tem nada demais. Mas eu acho que precisa descentralizar. Não tem que ser só o campo de São Paulo. Eu também nós acho temos que excelente campo da Ferroviária, do Fluminense, campo do Corinthians,
Campo do Fluminense e tantos outros aqui, Campo do Estrela. O Jardim Resende é um campo bom. Sim, Bia. Né? Sim, então não podemos ficar só em campo, nós temos que mudar. Zé, e o Flamengo? Certo? Não, primeiro vamos aqui falar do futebol local, depois local? Do Flamengo nós temos muita coisa para estar falando. Futebol local, falar da decisão. Não, quero falar também que segunda-feira eu estive lá na Câmara Municipal, Zé. O Admauro estava lá recebendo homenagem lá pelo projeto dele lá, né? Projeto do Admauro lá. É, a molecada estava lá recebendo. Admauro, parceiro, grande dirigente e descobridor de talento, né? Estavam voltando de Santa Catarina, onde conseguiram lá grandes conquistas lá, viu, Zé? Esportivo, né, Biro? O nosso vale aqui lá. Tem destaque. Então, falando da decisão final aí, Biro, quero deixar aqui um registro bastante importante, que o que aconteceu? Na fase de oitavas de finais, quartas de finais, Comercial jogou com Castolira. Sim. Empatou o jogo, devido à classificação da Castolira, ele foi desclassificado, certo? Entrou com recurso, porque o Castolira estava com 10... atletas. Que é um chazinho, Zé? Não, obrigado, viu? Com 10 atletas de fora, então... Contra o regulamento, né, Zé? Era até contra quantos? O regulamento, mas a comissão disciplinar achou por bem aceitar documentos não verdadeiros e tirou o Comercial do campeonato. Seguiu, Castolira enfrentou o Independente, sim, ganhou do Independente. Foi para a final. Final. Diante do Novelis. Aí que eu falo para vocês, adianta fazer o que é errado? Deus escreve certo por linhas tortas, mesmo. Então, meu amigo, não adianta fazer o que é errado. Se a Liga, né, protegeu esse clube, o Castolira, tá certo? Que é ali um clube do presidente da Liga, o que acontece? Desmoralizou o campeonato, mas por outro lado, a Novelis, tá certo? Ela foi campeã com muita justiça. Nesse jogo prevaleceu a justiça. Um clube que julgava-se bem inferior, tá certo? Do que o Castolira, e foi lá e meteu 2-0 no Castolira. Esse jogo foi lá no São Paulinho. Foi no São Paulinho. Então, nós não tivemos a oportunidade de estar presente, porque a gente estava... Nós estávamos disputando também a Copa Vale Ver TV com o time do Corinthians, né, Vitor? E depois saímos correndo de lá, fomos... pro jogo festivo dos amigos do Zé Binho e amigos do Zé. Tá certo? Grande que festa. Estava com calor, não grande. Vem. Nossa Senhora, era um sol para cada um. Um sol para cada um. Um sol para cada um. Estava muito quente. É. Mas legal. Pois é, já tem... Amigos nossos participando aqui. Um é o meu ex-aluno lá da Segmaster, o Charles, né? Charles, meu amigo Charlie Brown. Charles parceiro. Charles, boa. Vigilante, deixa eu falar. Ele até passou por um período meio de enfermo, mas já recuperou. Tá bem, espero recuperou. Que você esteja legal. Já legal. Um abraço ao Charles aí. É sempre prazer tê-lo aqui conosco, viu, figuraça? Dê notícias aí. E também, sabe quem, Zé? Felipão, Zé, dando aqui, ó. Boa noite, meus amigos, e também para o Pedro. Felipão. Cresceu, hein? Ei, tá dizendo aqui. O Felipão lá do Palmeiras? Não. Caramba, nosso Vale Ver. Felipão vale do Independente. Felipão do Independente. Felipão do Independente. Zagueiraço. Você sabe que semana passada o Felipe entrou. Felipão, um abraço grande, meu amigo. Ele entrou, deu um oi pra nós, mas acho que a gente já tava. Ele falou mesmo. Já tava no finalzinho, né? Finalzinho. Outro parceirão, né, Felipão, Zé? Felipão sempre amigo, parceiro amigo, nosso, amigo. Né, Biro? É pena que... Profissional ferrado. É pena, né, um grande profissional, mas tem gente que não te paga, né? Fazer o quê, né, Felipão? Cheque sem fundo, faz parte. Mentira. Mas ano que vem... Ano que vem ele volta lá pra dar continuidade lá. Não acabou a obra? Mas não, também não paga, pô? Não. Né, Felipão? Paga que eu vou, pô. Ô, Zé, quero mandar um abraço pros meus amigos lá do São Camilo, o William... Né, o Pedro que tem lá. Catarina Custódio, um pessoal que, Pedro, que conhece o nosso programa, né? O Guto, como é que chama? Camila, o pessoal todo lá. Pessoal lá do Alto Carmo. Família
do Aldo Cardoso. Isso é tudo, amizade que tem lá, aquele povo lá, é brincadeira. E domingo lá no campo do Corinthians, é. No, confraternização lá do Zé, com o Zé Binho, tava lá o nosso ex-entrevistado aqui, né? O Robertinho. Robertinho Nazaré. É, Robertinho, Robertinho e o Jacó Nazaré. Branco, que ficou Jacó Branco. Mais uma vez falando assim, pô, virou, tenho vergonha de falar, mas qualquer dia eu Jacó, figuraça, grande companheiro. Vigilante também, né, Biro? Vigilante também. Vigilante, é, mas aposentado, né? Trabalhamos juntos lá na Alcântara. É. Ô Zé, conosco também o Jonas Teixeira França. Parabéns pelo programa, Bírios. É um Feliz Natal para vocês. Que Deus abençoe vocês. Ô, meu amigo Jonas. Um abraço grande para você, Jonas. Né, olha só o sorteio de hoje. Camisa do Flamengo e Brasil. É Brasil na decisão. Nós vamos sortear hoje. Se você quiser, coloca aí, Jonas. Eu quero a camisa. Um abraço grande a você, Felipão também, hein, Charles. É, coloca Felipão, aí. Charles, a rapaziada que estão entrando aí. Pede a camisa. Fora a camisa. Olha aqui, ó. Delícias da Amazonas. Chegou agora, ó, quinta-feira de Manaus. Tá aqui, ó. Vai sortear bom, isso aí também hoje, Zé? Azul. Vou sortear tudo hoje. Sobremesa do Natal. Sobremesa do Natal. Bom, delícia, né, Bira? Tem que compartilhar. Delícia, né? Nós já tem uma. Compartilhe e, ó, peça. Eu quero o bombom, eu quero a camisa. Ou quero os dois, né? Eu tenho que esconder do Pedro. Eu quero o Tchu, eu quero o Tchan. É, Zé, eu tenho que esconder do Pedrão, viu? Você não come tudo, viu, Zé? É, Pedrão? Pedrão é que nem uma baratinha. Eu não vou contar o que ele fazia lá, lá no ginásio de esporte, lá, que não é bom, né, Pedro? O que, que ele fazia, Zé? Ah, não vou falar. Quantos anos ele tinha? Ah, ele tinha uns 3, 4 anos. Chegava lá, brincava, corria e o intestino funcionava. Ah, cadê? Já tem que trocar a fralda. Esse é o Pedro. Hoje tá namorando. Vai vendo como é que é a vida. Tá até com espinha no queixo já, rapaz. Espinho? É, espinha. Mas também, ô, Biro, você com 93 anos, ele já tem 21, tá, tem que estar barbudo. Com 21 anos, se não tiver barba, Pedro, esse cabelinho branco dele aqui, que está nevando ali. Ó, o Jonas está dizendo que eu quero a camisa. Aí, vamos participar. É o primeiro que deu oi aqui. Então, compartilha aí. Compartilha com os amigos aí. Nós vamos sortear essa camisa linda aí, tá certo? Para vestir aí, torcendo pelo Flamengo, que embora a gente, né, Biro? São Paulino, corintiano, flamenguista, palmeirense, vascaíno, fluminense. Flamengo, sábado é? Campeão. Né? Brasil, né, Biro? É, Brasil. Brasil. Vai ser campeão. Brasil. Vai ser campeão. E lógico, a gente torce para ser campeão. E já tem uma camisa aqui. Que ele possa ser bi, né? Porque o meu tricolor, né, o tricolaço do Morumbi, é tricampeão. Esse time que vai jogar com o Flamengo, nós metemos um couro nele. Já, nós ganhamos do Milan, do Barcelona e do Liverpool. É só fera. É mesmo? É, nós não lembramos disso. Tem que ser vergonha agora vocês ganharam um campeonatinho armado pro Corinthians aí. Porque aquele gol gol com o Miller, fez de gol. O Miller fez de costas. Aquele foi contra o Barcelona. É, e um foi de falta do. De falta do Raí. Do Raí, né? É. Eita, jogão, né? Jogaço. Então, pessoal, os nossos internautas aí, a Picutita, né, Biro? Você tem aí a Picutica, diz que daqui a pouco vai entrar aí, né? É, aqui é a camisa. É, aqui é a camisa. Vamos lá, Biro. E daí? Novelis campeão. Campeão, parabéns. Timão, né? Também começa. Um grande time começa com um grande goleiro. Quem foi o goleiro, Birubiru? É o Dante? Dante, nosso amigo, é o goleiraço. Dante. Professor Dante, tem a professor Dante. Academia dele aí na. Isso. Alto Cardoso, ali, Zé. Ali é Alto Cardoso. Ainda é, né? É da Oscar Campelo, da Justiça do Trabalho para cima e Partes Nações. Para baixo, Alto do Cardoso. Estudioso, hein? Estudioso, hein? Estudioso. Conhece muito sobre musculação. Enquanto um estuda, o outro não sabe nem escrever, né? É. Colega nosso. É, isso aí. Infelizmente, né, Zé? Ó, mandar um abraço aí pro pessoal também lá de Taubaté, Zé. Quem? Taubaté? É, só os alunos lá da SegMask que acompanham a gente. Eu acho incrível esse negócio, cara. É, vem o programa, é SegMaster, é Astro, é SegVap. Eu não vejo chegar no caixa da empresa aqui o recibo? O boletinho aqui da propaganda. Alguém está levando por fora, doutor. Calma, Zé. Só investigar isso aí. Calma, Zé. Alguém está levando por fora. Nós estamos conquistando aí. A propaganda que tem, nem a Globo faz tanta propaganda da SegMaster e da Astro aqui. Ô, Zé, nós estamos conquistando nossos clientes. Estamos conquistando nossos clientes. E o bolso vai enchendo. Está frio aqui, Zé. É, nós estamos, tá certo. É, período natalino, né? É só neve, que nós estamos, né? No Brasil, né? Verão, tá em Nova, né? York? É, Nova York é neve. Mas eu falo, né? Coloca
Coloca tá 18 bom. Graus aqui, qualquer dia eu tenho que vir de cobertor nas costas. O Geison Andrade está assistindo aqui, Zé. Ah, vamos. Projeto Rayan, né, Biro? Projeto Rayan. Tão feliz lá, hein? Ganharam os tatames lá, tão bem equipado. Ô, Geison, se aquela estrutura pequena que vocês tinham aí, vocês já traziam de caminhão de medalha, e agora, hein? Com equipamento novo aí, com, né, o incentivo aí que o prefeito Israel teve lá, né, distribuindo uma ajuda lá para o projeto. Tá, parabéns, parabéns. Se propondo ajudar cada vez mais. Então, ô, gente, vou falar para você, vai ter que arrumar um bitrem para trazer as medalhas no próximo campeonato, hein? Parabéns aí ao Projeto Rayan. Ele tá dizendo aqui, fala aí, Projeto Rayan, né, Biro? Nosso amigo Funil. Então, ele me ligou esses dias, né? Funil, Baiano. Ele foi, mas não atendeu. Convidar você para... Você não foi, né, Biro? Não festa, podia, né? Tava dando verdade, lugar, tava trabalhando. Mas, gente, um abraço grande aí, sucesso para vocês. Que no próximo ano aí vocês estejam, né, com muito mais campeões que vocês têm até hoje, que vocês prepararam. E a nossa, né, TV aqui, a Vale Ver TV, o nosso programa Vale Ver Esporte, né, Biro? Posso estar à sua disposição, né? Dividindo falando com eles. Falando em Projeto Rayano, Biro, tem que mandar um abraço para minha amiga. Para Pico Tiquinha. Ah, Mariane. Um abraço. Mariane. Campeã Mariane, a mais jovem campeã, né? Garandinha. Lá do Delta, né? Mas é, o Jesus está dizendo aqui, ó, boa noite, Zé Biro, Feliz Natal e Próspero Ano Novo para vocês. Os. Para vocês também. Igual. Meu amigo. O Zé, você tem o resultado aí do cinquentão aí da Copa Vale Ver TV? Todos os resultados, Zé? Que eu não tenho, Zé. Independente do Filipão, é por isso que ele entrou cedo. Ganhou de 5-0 da Baixada Ferroviária. 5-0? 5-0. É que teve baile. E ali no time da Baixada. Todo mundo. São todos sócios. Tem os pés de valsa lá. Vara a noite dançando. Aí você já viu, né? Foi pro campo e dançou. Já era. O time do Filipão foi lá e 5-0. 5-0. Também outro jogo que teve foi o Chafariz e Manó Esporte. Chafariz e Manó Esporte. Time de dois irmãos, né? Vinho e Manó. Ah, é, velho. 3-2 pro Manó Esporte. 3-2? 3-2 pro Manó Esporte. Então foi um grande jogo. Um jogo familiar, né, Pedro? Então, virou festa, né? Virou churrasco depois. Virou festa, né? Virou churrasco depois. E falando em churrasco, Biro, até nos convidaram para domingo, né? Tá indo lá na Baixada, lá na Ferroviária, lá que tem um grande churrasco lá, que vai ser organizado pelo presidente? Baixada da Ferroviária. Baixada e Manoel Esportes. É mesmo? É, um grande churrasco lá. Mas por que vai ter Manoel Esportes lá? É jogo, né? Tá tabela, né? Eles vão jogar lá na Ferroviária. Sai lá do campo e já vai. Já faz o terceiro tempo. Já faz o terceiro tempo. Ah, legal, Zé. Último legal. Jogo do campeonato, né? Da fase de classificação, é uma festa. Virou, ó, e outro jogo, e outro jogo que nós. Não, deixa eu falar depois do leite aqui do Jesus aqui, ó. Ele tá agradecendo aqui a vereadora Gislene, ao prefeito Israel. É uma conquista muito grande para o projeto. A hora é correr atrás da nossa sede. Aí, ó. O Geiso só consegue algo quem é competente. E vocês são muito competentes. Aos professores aí, parabéns. A comunidade, né, Zé? A comunidade em geral, né, Biro? Que lá todo mundo trabalha, não é um só. Né? Os professores, os mestres. Os pais dos alunos. Os pais. E aos alunos, né, Biro? E principalmente aos alunos. Sem a dedicação, sem o desejo de participar, não existe projeto. Então, vocês conseguiram essa grande ajuda e vão conseguir muito mais. Tenho certeza, com toda a fé que eu tenho no nosso Deus Pai, né, Biro? Que eles vão conseguir essa sede, sim, porque... Eles merecem, né? Vocês são sérios. O projeto que vocês têm, referência para a nossa cidade aqui, para outros tipos de esporte, não só para modalidade de lutas, né, Biro? Sim. Mas futebol, no vôlei, no basquete, no... Todas as modalidades, né? Exatamente. Todas as modalidades, vocês são exemplos, grandes exemplos. Parabéns mais uma vez. Esses dias até nós estivemos conversando aí, né, Zé, do apoio da prefeitura, do apoio de alguns patrocinadores com o vôlei, né, o vôlei adaptado. De repente a gente tem até alguma novidade ainda até o fim do programa. Com certeza. Para falar um pouquinho dessas conquistas aí, né? É verdade. Ó, a Júlia, Zé, vou falar para você.
A Júlia é funcionária nossa lá da academia. Júlia Gann? Aquela que era da Globo? Júlia Rodrigues. Vou falar pra ela assim. Eu descobri sem querer, porque quando eu jogava no Taubaté, o pai dela, falecido Dimas. Jogava também? Não. Ele era o massagista lá na... Do profissional do Taubaté. E a gente descobriu sem querer. A Júlia, belezinha, tá grávida, tá barrigão. Tá igual. E ela falou assim: olha lá, oi Biro, consegui ver o programa. Porque faz dias que ela tem tentado, não consegue. Mas fico feliz, viu, Julinha? Um beijo, saúde, já nos confraternizamos. Um abraço, aí, viu, Júlia? Um abraço. E eu tenho que falar aqui, né? O Biro tá aí fazendo uma propaganda violenta. Você que é funcionário aí, né, Biro? É, Birubiru? Pode ser isso. É o maior, ele está fazendo propaganda muito mais do que a Globo para vocês. Então, um abraço grande a Júlia aí, o pessoal de Taubaté que está sempre presente conosco, né? Taubaté, né, Biru? Nós temos uma audiência violenta lá. Demais, né? Tantos e tantos amigos, tantos companheiros de clube, de futebol, de outros esportes, da política, né, Biro? Então, tava até na cidade, irmã, amiga, né? Ela, a Julinha tá agradecendo aqui. Ô, Biro, fiquei feliz se vocês falarem do meu pai. O pai dela, profissional na área de massagens, é. O Dimas, já não sei quanto tempo já faleceu, mas ele deixou muita saudade lá. Ele, ô, Biro, deixa. Época auge do Taubaté, o Dimas era o expert da massagem lá. Você... Ô, Biro, essas pessoas, né, os massagistas, os copeiros, os pegadores de bola, são pessoas que se dedicam. Sim. E gostam do que fazem. E outra coisa, gosta, ama o clube. Entendeu? Então nós temos... Na época era o Adão e o Dimas. Nós que a gente joga ainda, né, Biro? Tanto aí nos campos aí, a gente vê a dedicação dessas pessoas, do massagista. Às vezes não ganha nada, mas tá lá, tá presente, faz com carinho. A gente fala isso no profissional. O profissional ganha, né, Biro? Tô falando no amador. É. Então você vê a dedicação dessas pessoas, é fora de série. Merece todo o respeito e carinho. Com certeza, esse senhor Dimas aí que você teve a oportunidade de trabalhar com ele, então... Bom demais, né? Bom demais. E ele falava assim, ô Biro, e o Guina? Ele perguntava, Biro, e o Kisuko? Ele perguntava desse pessoal todo. Kisuko virou pó. E o Guina tá aqui na ferroviária. Olha, tem gente me chamando aqui de Visconde e de Sabugosa, Zé. Será que é por algum motivo, Zé? Eu não sei, esse Biro. Cara, quando eu olho aqui no retorno da TV pra gente que eu tenho aqui na frente da câmera, eu tô achando que... Mas eu tô é câmera ou é câmera? Não, é câmera, né, Biro? Câmara é de vereadores. Ah, bom, tá. Não, certo? Porque as pessoas gostam de falar um pouquinho. Sim, aqui é um pouquinho de português também, com né, certeza, Zé? A gente também aproveita pra dar uma aula. Então, eu tô aqui no retorno aqui, tá certo? O que acontece? Você tá vendo o que, Zé? Cabelo acho branco? Que eu tô... No programa do Sítio do Pica-Pau Amarelo. Isso é coisinha. Nada de banana. Não. Deixa eu falar o pai do Pedrão aqui é o Visconde Sabugosa. Visconde Sabugosa. Zé, deixa eu falar. E o terceiro jogo, Zé, importante que aconteceu lá na FISP. Zé, o que aconteceu? Biro, aconteceu uma coisa. Você escalou errado? Nosso time não escalou errado, Biro. Classificado? O time estava classificado, jogou com tranquilidade. Os jogadores, eles estavam de corpo presente. Poupando. Mas a cabeça estava lá na lua. Tava. Com certeza. Mas a lua que tava. Tava todo mundo pensando no churrasco, na festa, né? Igual a gente mesmo tava pensando em sair correndo ali, lá pro campo do Corinthians, pra gente jogar, participar lá da festa maravilhosa que foi lá o jogo do Amigos do Zebinho e Amigos do Zé. Você jogou nos dois times, né, Zé? Joguei nos dois times. Você é amigo dos dois? Sou amigo dos dois. Então, e tô bem fisicamente, né? Uhum. Correndo bem demais. Uhum. Então, joguei nos dois times. Tá certo? Beleza. Não perdi, não ganhei. E o jogo empatou. Quanto terminou, né? 4-4. Eu joguei um pouco, saí e fui embora. Tava muito quente. 4-4. Então, é isso aí. Então, foi 3-1 para a FISP. Parabéns à FISP aí. Um grande time, Biro. Grande. Dificilmente alguém bate esse time. Mas, nós vamos se encontrar ainda. Com certeza. Com certeza. Perdemos de 3-1, né, Zé? 3-1. Eu tive uma bola no pé pro empate, né? Aí não chuta, né? Parece que tá com... Dominei e chutei, mano. A bola subiu. Parece que tá com a perna travada, né? Não, dominei, mas... dia que eu chegar for titular, né? O jogo parecia que o Birubiru tava com um saco de cimento amarrado nos dois pés. É.
Conseguia. A bola passou a linha da bola. Entendeu? E o Zé? É. Quem mais chegou aí, meu amigo? Quem mais chegou aqui, ó? Chegou mesmo. O Prolungati está conosco aqui, ó. O meu amigo. Sabe onde é que ele está, Zé? Ubatuba. Boa noite, meus amigos. Abraços aqui de Itajubá. Olha onde é que está. Minas Gerais. Eita, né? Será que você precisa cantar, Zé? É o programa do Ratinho? Faz isso, Zé? É, do Ratinho faz. Fala de onde é o perdendo a audiência, mas. Ô, meu amigo. Prolungati, corintiano, tá aqui, ó. Flamengo é Brasil. É. Nós vamos sortear aqui, ô Prolungati. Tá certo? Essa camisa maravilhosa pra estar vestindo no sábado. Escreve aí pro povo de Minas, pede pro seu povo de Minas estar entrando e falando: eu quero a camisa, que eu sei que aí em Minas, Itajubá, é inundado de flamenguista mineiro. Seus parentes aí, seus amigos aí de Itajubá, pede pra entrar, ó. Nós vamos sortear essa camisa maravilhosa aí. A gente vai estar enviando aí pro camarada, pro mineiro aí, tá torcendo pro Flamengo. Só isso, Zé? Minas vai sortear, muito, Zé? Não, Prolungati. Tem mais aqui, ó. Delícias da Amazônia. Olha aqui, ó. Uma caixa de bombom de cupuaçu. Delicioso, amigo? Delicioso. Tem um, delicioso. Tem um doce aí que vem. Tem um de castanha. Tem bombom de açaí, jambu. Ah, tem de tudo é aí. É brincadeira. Virou. Tucuruvi. É, Tucumã. Tucunambá. Então, meu amigo Prolungati, um abraço grande, meu amigo. Você é 10. Seu defeito que ele tem, sabe qual que é, Bira? Não. Lá, o Prolungati, é ser corintiano. Prolungati já disse aqui, eu quero a camisa. Ah, então. Prolungati, hein? Zé, sabe quem tá conosco também, Zé? O Funil. Ô, Zé Roberto, professor Biro. Funil, olha aqui que maravilhoso. Você que é flamenguista, ó. Você tá querendo ganhar, ó, quer ganhar essa camisa maravilhosa do Flamengo? Olha, faz essa, escreve, ganha e dá de presente pra sua esposa. Ó, tá falando olha aqui, que ó, presente, que a senhora dele tá dizendo, a dona Regina tá dizendo aqui, e Projeto Rayane, desejamos a vocês um Feliz Natal e um próspero Ano Novo. Muito obrigado, todos, viu? Nós, igualmente. Funil, flamenguista. Igualmente. Então, ó, pede essa camisa maravilhosa aqui, ó. Veio lá de Manaus pra gente sortear aqui. O nosso amigo Euclides, que daqui a pouco deve estar entrando aí, Biro. Que ele tá numa confraternização lá em São Paulo, lá da Polícia Civil. É. Tá certo? Sim. Num churrascão lá. Eita, deve ser. E que nos convidou também, que a gente não pôde ir devido ao programa, né, Biro? Não podemos deixar aqui. Responsabilidade. Nosso público aqui, né, aqui, os nossos amigos. O Felipão não disse ainda o que é camisa. Eu tô achando que o Felipão é fluminense. É? Eu acho que é. Não, mas não é carioca o Felipão? Não, não sei. Ele, Zé, outro dia ele falou que foi pro Rio de Janeiro, apontou do lado de Campos Jordão. É. Falei, ô louco, acho que você foi na rua Rio de Janeiro, em Campos Jordão. Pode ser, porque pode... Ou na Cidade Nova, né? É. Mas tem uma lá também. Tem uma, mas daí aí fica no sentido do Rio de Janeiro, na Cidade Nova. Ô Zé, ó, o Marcinho tá conosco também. Boa noite, galera. Marcinho, qual Marcinho? Marcinho Freitas. Marcinho Futsal ou Marcinho Freitas? Lá do Feital, que é o grande Marcinho representante. Freitas. Eu quero também a camisa, ele tá dizendo aqui. Também? Ô Marcinho, meu amigo. E o Prolungati. Que é o bombom aqui, também. É o bombom também. Delícias da Amazônia. Ele quer, e o Funil também, vou querer. Opa, e se hoje nós estamos bem, meu. Ai, meu Deus. O que é mais, Birubiru? Vamos lá. O que mais, Zé? Não, pra gente finalizar aí esse primeiro bloco aqui, você acha que o time, então, do Corinthians perdeu domingo passado pro AFISP? Por quê? Porque a equipe do AFISP é uma grande equipe? Uma grande... Ou porque o Corinthians também estava desfalcado? Não, é uma grande equipe. As duas coisas, né, e o Corinthians está desfalcado também. E outra coisa, é um jogo de fase de classificação, que os dois times já estavam classificados. Tá? Só poupando. Mas o técnico também do Corinthians não é burro. É. Tá certo? O técnico não quer mostrar o time pro Fisco. O adversário. Então, tá na certo. Hora certa, se chegar a acertar um cruzamento aí na frente, aí sim, valendo tá classificação, né, Bira? Tá bom. Encerramos então aqui o futebol de Pinda. Mas olha, o Marcinho tá dizendo aqui, ó. Domingo, o Baita Amigos Futebol Clube do Feital vai jogar em Taubaté, no bairro Piedade. Onde fica Piedade, em Taubaté? Piedade fica lá, seguindo pra Ubatuba. Toma, Piedade. É, Piedade ali é longe, é lá entra próximo lá no registro, DR, lá. Entra no registro, é, lá. Aquela região ali, Piedade, Campão, hein? Sai lá na cidade de Sete Voltas, acho. Né? Marcinho, bom jogo lá pra vocês, meus amigos. Sai das Caieiras. É longe. Esquece mesmo. É. Meu amigo Marcinho, bom jogo pra vocês lá em Taubaté, tá certo?
Taubaté sempre nos recebe muito bem lá, né, Bia? Sempre. Parcerada lá. A vida toda, o Mito também foi em Taubaté, né, Zé? E o pessoal ali do. Futebol, e o pessoal ali do Feital joga o fino da bola, viu, Bia? Bandeirantes, sempre. Bandeirantes, o nosso cantareira lá, até que era do seu Nelson Ferraz, né? Do Elcio Ferraz, nossos amigos lá. E hoje é do Aparício, que ficou na mesma rua, só trocou de lado. O Aparício hoje é o grande comandante do Cantareira. Então, um abraço grande ao nosso amigo Aparício também. E o Valdir do Sem Nome, né? Sem Nome, filho do Aparício. Então, um grande comandante lá. Sempre aí amante do futebol. Bandeirantes, Feital, tem tradição. Marcinho, bom jogo. Pensei que você falou Bandeirantes. O canal dos esportes, Zé. Não. Vale Ver TV. O canal do esporte. O canal digital do esporte. É isso aí. Então, Marcinho, um abraço grande a você, ó. E vamos torcer, né? Depende do Globo aqui virar, sair o seu número aqui. Número que você pegou, já vou informar já aqui pelo nosso diretor. Número 3.415. Oh, tudo isso já? Beleza, Zé. Tá bom, inclusive, acabou de chegar uma mensagem aqui, Biro. Quem que veio, Zé? Meu amigo Carlos Roberto Nagaoka. Que isso? Direto do Japão. Meu amigo, tá assistindo. Você conhece o Nagaoka da onde, e falou Zé? Aqui. Nagaoka é meu amigo, estudou comigo aqui no ginásio industrial. Antiga, hoje Juca Moreira? Isso, hoje quadra Juca Moreira, né, Biro? Certo. Meu amigo Carlos Roberto Nagaoka. Ele sabe o que era ele lá? Lá no Japão? Não. Ele é um evangélico, pastor de uma igreja grande, comandante lá, de uma igreja evangélica lá, que atende os brasileiros e o povo Japão. Sobrenome não é estranho, não, mas eu não... Parente do Mi, sabe o Mi? Aquele... Nota musical? Não. Dó, ré... Não é nota musical, não. Nosso amigo Mi... Mi, lá do Afist? Não. Almi, teve aqui já conosco, falando aqui. Almi morou no Japão lá com ele também, né? Morou? Então, um abraço ao meu amigo Carlos Roberto Nagaoka, parceiro. E quem manda um abraço aqui também é o França. Tá certo? Direto de Lima do Peru, parceiro amigo nosso. Então, nosso programa também é internacional, Birubiru. Internacional. Hoje o Zé não vai entrar porque tá aqui, né? Tá aqui, o Zé veio da Austrália, tá aqui. Trouxe um canguru, o Pedrão tá... Correndo atrás do canguru até agora, não. Tá montado no canguru, pulando igual um louco aqui no estúdio, aqui, ó. Vocês estão vendo um barulho de vez em quando, né? Pedrão em cima do canguru que o Zé trouxe. O canguru dá... luta boxe, né, Zé? Luta. Cuidado, hein? Ô, gente, vamos fazer um pequeno intervalinho aqui. Daqui a pouquinho a gente volta. Eu tô com fome, né, Bia? Vim direto do trabalho. Tem gente lá na... O Pedrão já pegou uma melancia lá, olha lá. E olha aqui, gente. Continue aqui. Desejando a camisa e os bombons de cupuaçu. Maravilha, Pedro. E se tiver com fome, liga lá pro Brutus, né, Zé? Aí sim. Poxa vida. Brutus, liga pro Brutus. Né? Daqui Luciano fica o Brutus, Brutus, Zé. José Humberto Gomes Filho, Marginal da Nossa Senhora do Bom Sucesso. Do lado do seu ao lado do meu comércio. Número 102. Então, ó, tá lá, Biro. Olha que maravilha. Esfirrinha aberta lá, Zé. Olha, até água na boca. Ó, chazinho, Zé? Você viu aquele dia que chegou aqui, esse filho aqui, né? Onde foi chegar o cheiro, Chico de Paula. Um abraço pro Chico de Paula. Lá na Via Expressa, ele sentiu o cheiro. Um abraço ao Chiquinho de Paula. E, ó, vocês, internautas aí, nossos amigos que estão chegando agora em casa, chegando do trabalho, tá com fome? Não vai fazer a mulher, né? Fazer arroz com feijão. Liga lá pro Luciano. Ainda mais que, ó, recebeu o 13º hoje, pronto, né? Última parcela, né? Tá cheio, só ligar lá 99 centavos cada esfirra. Hoje é 19 já, né, Zé? Já, tá. É na hora do sair também o cacau nosso aqui, o Faz Me Rir, né? Então, Zé. É porque até agora eu tô chorando, viu, Biro? Zé, também, viu? Então liga lá, 99 centavos, esfirra. Isso aí é o telefone, Biro. Você fala, liga lá, mas ligar pra... Qual o número, Biro? 99200-7529. Pronto. Repete, Zé. 99200-7529. Brutus. Luciano, nosso família, amigo, é só ligar lá. Pedir pro Brutus. Oh, com certeza. Certo? Voltamos já já. Zé, antes... Não, depois a gente fala. Voltamos já já.
Padaria e Pizzaria Bagatela, a melhor qualidade para você. Tudo para sua confraternização, aniversário e happy hour você encontra aqui. Rodízio de pizza R$14,99. Café Colonial aos domingos, coma à vontade por R$9,99. Aproveite nosso delivery e desfrute nosso sabor no conforto da sua casa. Avenida Major Domingos Marcondes de Andrade, 375. Telefone 3642-3219. Pohľad na vec z mojej strany, sa vyrovnám s nástrami, sú odpovede za dverami, ne čierne brýle, čierne rámy, čierne chvíle a čierne vrany, netreba ich jebať na nich, pravdu hľadaj v sebe samých, nech sa darí, nič nebráni, perkarčujem nové prahy, moja cesta, moje snahy, vždy závisí od povahy. Volta ao nosso programa para dar continuidade, né, Zé? Você quer falar do quê? Do Flamengo, Zé? Mas antes eu quero falar o seguinte. Hoje a Julinha, que esteve aqui no nosso programa, tá tendo lá no Marinelli's Hall, como é que fala lá, Zé? Deve ser por aí. É, por aí. Tá recebendo lá o certificado, conclusão do nível... médio lá, no colegial, tá lá. Que belezinha. Festa, viu? Muito bom. Um abraço grande, parabéns aí. Os pais, né? Aos pais, né? Nosso amigo, nosso amigo Silvinho Braz. Silvinho Braz. E Juliana. Juliana. É, então, um abraço grande aos dois aí. E parabéns a Julinha, né, Bibo? Julinha é muito estudiosa, que né, que possa aí seguir aí, embora seja uma grande atleta, né? É. Mas a formação... É fundamental. É fundamental, né? Então, pode... Tem que estudar. É. Os dois não adianta sim. Ser um bom atleta e saber escrever. Vai assinar um contrato lá, ou o cara coloca lá uma cláusula e daí. Pronto. Ambos têm que caminhar juntos. Juntos. De mãos dadas, né, Zé? Com certeza, Bebê. Da mão aqui, Zé. Mas aí virou viadagem isso aqui, né? Que viadagem, Zé. Não pode falar isso no ar, rapaz. Tem gente assistindo isso. Isso aqui é amizade, Zé. Zé, se eu, por exemplo, se eu tiver uma vontade agora aqui, por exemplo, dar um beijo no seu rosto, é viadagem, Zé? Ou é um respeito? Ah, virou. Eu prefiro que não, viu, virou? Não, Zé. Ah, não. Zé, quando eu fui pra Argentina. Eu gostaria que você beijasse sua esposa. Que isso, Zé? Me poupa. Rapaz, sai fora. Ô, Zé, olha aqui. É. Quando eu fui pra Argentina, lá era um tarde beijar homem, rapaz. Mas é a tradição, né, Bíblia? E é muito bonito isso. Ah, eu não gosto, não. Não sou muito chegado, não. Não, encostar na barbinha aqui. Eu já virou, eu já. Eu vou ser pra você, sincero, eu já sou muito. Até cumprimentar a mulher, eu já sou muito difícil de beijar. Ainda mais homem. Ô, Zé, outra coisa, Biro, que eu sabia que você fazia muito. O quê? Lá em Curu.
no seu tempo de criança lá nos blocos, lá que seu pai era o rei do carnaval. Rei do carnaval, seu Paulo de Castro, Paulo Pintor. Né? Aí a turma falava que além da sua fantasia, que era aquela peneira aqui no rosto, né? Peneira. É mole. Fantasia do Biro, comprar uma peneira daquela de bambu, colocar no rosto papel, um pano atrás, né? É, como é que você ia tirar a abelha? É, além disso, pessoal, todo mundo falava que você se vestia de mulher lá, Biro. Que isso? Eu não tive coragem nessa minha vida de me vestir de mulher, não. Não me vestia. Graças não. a Deus. Eu não tive esse desejo. Zé, vamos falar coisa boa, que a audiência nossa caiu agora. Ah, é? Tava com 9, 15 pessoas. 9 mil pessoas? E agora baixou, Zé. Não, baixou para 480 pessoas, Zé. Não, vamos jogar essas pessoas para cima outra vez. Vamos chamar aí, ó. Vamos chamar o povo aí. Aos nossos internautas, quem quer ganhar essa camisa maravilhosa para vestir no sábado, ó. Camisa 10. Você tá falando de beijar, de abraçar. Você sabe por que eu parei de fazer gol no futebol, Zé? Você parou de beijar? Não, porque eu marcava gol, saía correndo, os caras vinham agarrar, abraçar, tudo suado a gente. Eu falo isso pro Bazão, o Bazão dá risada. Mas ele sabe que é por isso que eu não quero 9. É por isso mais. Que eu sempre joguei na defesa, Biro. Senta o bambu, fez gol, parabéns, valeu, ó. Você só faz assim, ó, pro centroavante. E até hoje, nosso amigo Luizão fala que você foi carrasco com o Toquinho, hein? Ah, mas falar, Biro, eu não fui, Biro. Foi. E olha quem tá assistindo aqui, ó. O Coco, Zé. Coquinho, meu amigo, o Coco. Até que enfim, deu as caras, meu amigo. Pelo amor de Deus, hein, Coco? Saudade, hein? Passou perto de mim esses dias, nem parou pra dar oi pra nós. Mas o Coco, tava atarefado, né? Tava correndo. É um homem da criação aí, né? Da mídia aí. Grande artista. É, então deveria estar na correria aí do dia a dia, né? Do dia a dia. Não é fácil, não. Às vezes a gente passa aí, perde amigos, mas não dá pra parar. O nosso corre. A loja Demil não conseguiu fazer um preço bom pro selão, Coco? Porque você sumiu de lá, pô. Ele tava alarmando lá pra fazer um bonito trabalho dele lá, né? Que ele sabe fazer. Ele sabe tudo, né? Mas parece que não virou nada lá, não. Sabe tudo da criação. É a crise, né, meu amigo Coco? Então. Zé. Apareça sempre. Vamos falar um pouquinho aqui do Flamengo. Vamos falar do Flamengo, já que nós estamos sorteando essa camisa maravilhosa que o meu amigo Euclides trouxe de Manaus. Mundial de Clubes da FIFA, né, Zé? Mundial de Clube da FIFA, né? Tá sendo realizado lá no Catar. Catar na onde? Catou o quê? Catar. Mas vai catar o quê? Catar. Ah, Catar país, pessoal. Catar país. Certo. É com o seu ou com o caso, Zé? Depende. Se o cara estudou no Martinico Prado, será que é com C. Agora, se estudou aqui pra cidade, é com K. Olha, eu respeito o Martinico Prado, hein? Nós vamos levantar aquela escola lá em Cunguês. Falando nisso, tem que mandar um abraço pro nosso goleiraço Periquito, que não tá ao vivo, mas daqui a pouco ele vai estar assistindo. Com certeza, Periquito, outro também que sempre nos assiste, Lu Maluco. Grande lateral do Corinthians Paulista. Jogou com o Carilli, né? Devia estar aqui um dia conversando com a gente, vem, né, uma Zé? Hora vem. Trabalho dele também não é fácil, horário complicado. Mas, ô Lu, um abraço grande, meu amigo. É um grande craque, jogou pela Ferroviária, hein, mesmo. Foi, né? Foi, jogou 35 agora pela Ferroviária. Então, um abraço grande, Lu. Poxa, a Ferroviária competiu 35, Zé? Timaço. E não chegou? Timaço. Empatou com a Novelas dentro de casa e foi desclassificado. Nossa. Mas futebol é assim. Futebol é uma caixinha de surpresa, né, Zé? É. Novidade, né, Biro? Isso é falar pra você, é novidade que você está falando para o nosso público aí. Caixinha de surpresa? Eu acho que nunca ninguém ouviu essa frase. Não, não, eu vou falar a partir de hoje, ó. 19 de. A partir de hoje, dezembro, ninguém ouviu. Caixinha de surpresa, futebol. Engraçadinho. Deixa eu falar, pô. Zé, o que você quer falar aí do Flamengo? O Flamengo já virou, já ganhou um joguinho. Virou, nós vamos falar até... Um time muito bom, por sinal. Nós vamos falar até em nome do nosso amigo Euclides, né? Ó, o Ziel tá conosco aqui, O Ziel da Mota. Ô, Ziel, flamenguista. Vamos Flamengo, vamos ser campeão. Ô, Ziel, sorteio dessa camisa maravilhosa aqui, ó. Flamengo é Brasil. Nós vamos sortear aí para os nossos amigos internautas. Tem que colocar aqui, ó. Você que é flamenguista, se você quer ganhar a camisa do Flamengo, tá aqui, ó. Você já tem uma linda camisa do Flamengo que sábado eu passei próximo do mercado e mexi com você, se lembra? Você tava de bicicleta lá, pedalando lá, e eu, ô Ziel, dei um grito lá, ele,
Tava de bicicleta, tava, pedalando? Ah, Ozeal. Tava nadando de bicicleta? Não, ele é esportista, né? Tá. Pensei que ele tava nadando. De além de um grande jogador de futebol que é, e tá sempre no meio dos goleiros. Tá, ele tá dizendo que eu tô falando pouco hoje. É, o Biro tá com vergonha. Eu sou tímido. Viu, Ozeal? Mas tá aqui, ó. Camisa, se você quer ganhar essa camisa maravilhosa aqui do Flamengo, que nós estamos torcendo pro Flamengo, embora, né, Biro? Eu, São Paulino, você, corintiano, tantos outros torcedores aí de clubes que são rival do Flamengo, mas sábado, Flamengo é Brasil, pô. Zé, não sou eu que tô falando pouco, é você que tá falando pouco. Ai, meu Deus do céu. O Biro não deixa falar, Zé. O Coco só tá assistindo, mas não vai entrar para dar uma com a gente? Né? Não dá nem uma cocada? Não dá nada, não dá nem uma cabeçada. Ô, Coco, fala nisso, olha aqui o que nós vamos sortear. Não aqui é da Bahia, não, Coco. Que delícias da Amazônia, bombom de cupuaçu. Coisa deliciosa, maravilhosa aqui, ó. Que coisa linda. O Zé quem agora... Quer ganhar, quem quer ganhar, é só cê pedir. Já trabalhou lá, você já trabalhou lá no mercado, já vender bombom? Não, Biro, assim, você tem jeito, Zé? Faz de novo aí a propaganda do bombom. Acho que eu vou montar uma barraca de bombom vendendo. De cupuaçu, bombom de açaí, bombom de tucumã. É delícia. Tucunaré. Delícia. Sabe de onde veio? Da onde? Veio da barraca da Dona Amazônia. É uma senhora índia, tá certo? Que tem essa barraca lá em Manaus, no mercado lá. E quanto custa aí lá, gente? R$5? E o Cris tá pegando R$52 da gente nisso aí. R$52, esse é o valor. Então, bombom maravilhoso. Delícias da Amazônia. Delícias da Amazônia. É bom, né, Biro? Nós já experimentamos. Já é a segunda vez. O Pedro come tudo. O Pedro não pode ver. Eu coloquei até longe aqui, porque chegou perto. Ele já tá abraçado no cacho de banana ali. Já comeu tudo ali. Melancia, banana, já comeu tudo um pouco ali. E daí, Biro? Flamengo, Zé. Vamos falar do Flamengo. O Flamengo, Biro. Flamengo. É. Flamengo, vamos falar. Flamengo vai ser nesse, Brasil, então, nesse, Zé? Vai ser Brasil. Nesse jogo agora que aconteceu nesta quarta-feira, né, Biro? Sim. Primeiro tempo. Sufoco. Não foi fácil, né, Biro? Perdendo o jogo e você acha, que o time é lá da Arábia Saudita. Ah, o Ozeal tá dizendo que essa camisa tem que ser dele. Os caras gastam dinheiro violento. Sim. Entendeu? Tem italiano, tem francês, já lá tem brasileiro. Tem o Cuéllar, que era do volante do Flamengo. Você entendeu? Então, é um grande time também. Nós não podemos falar hoje, nós vamos jogar com um time da Arábia, é um time ruim. Não é. É um bom time. E o Flamengo fez um bom jogo. Tá certo? Soube jogar. Primeiro tempo deu uma segurada. Administrou o jogo. Mesmo perdendo, né? Mesmo perdendo. É. E no segundo tempo soltou. Flamengo é um time de só craque, né, Biro? Só craque. E é um grande. Um grande elenco, né, Biro? E um grande treinador, né? A diferença. Você acha que ele é bom mesmo, Biro? Bom, Biro, ele é um cara bom. Sabe por que ele é bom, Biro? É o que eu falo sempre aqui pra todo mundo. Futebol tem que ser jogado pra frente. Futebol, o que que é o gostoso do futebol? De ver no futebol? Gol. É o gol, é o drible. Mas pode ser gol contra também, Zé. Tá certo. Então você vai jogar, você começa a marcar gol contra. Vai jogar no meu time, marca gol contra. Vê se você não sabe, nunca tira, mais você joga. Tiro na hora. Então, aos flamenguistas aí, o técnico é bom. Joga pra frente, tem intensidade. Tem drible, tem reverência. E o técnico lá? Quem é o técnico lá? Eu não lembro. Não conheço. Europeu também, né? Não conheço. É europeu, eu não conheço. Tava... também jogou pra frente, Biro. Futebol europeu tá mudando um pouco, né? Acabou que é um negócio de cintura dura, ficar tique pra lá, tique pra cá. Agora estão procurando o gol, né? Funilando. E o brasileiro tá fazendo diferente. Aí os nossos técnicos brasileiros pegam tipo estilo Carilli, estilo Tite. Coloca 50 jogadores atrás e aí fica 1-0, 1-1 a Birubiru. O Zé tá dizendo que sábado será difícil, mas não impossível. Lógico que não. É impossível mesmo. E ainda mais, Zé, com a nossa torcida. Nós vamos torcer muito pelo Flamengo. Tá certo? Lógico. Nós vamos torcer muito pelo nosso Flamengo. Eu sou campeonato regional, Rio de Janeiro. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo. Sempre Flamengo. O Pedrão tá cantando. Comecei minha aula sábado. Cantando. Sábado passado lá em Taubaté com o hino do Flamengo, depois do Corinthians, é lógico, né? Aí, olha só, Zé, olha só que coisa linda. Olha o incentivo, Olha só.
Flamengo no Flamengo Rio. Flamengo é Brasil. Uma vez Flamengo, sempre Flamengo, Flamengo sempre eu hei de ser. Vamos, Flamengo! Gabigol vai fazer gol ou não, Zé? Pra cima deles, Flamengo. Vamos lá, vamos com tudo. E aí, Biro, vamos então, lá. Então, Auelau. Auelau, Zé, que fala? Auelau. Deu sufoco no Flamengo, deu um treininho no Flamengo. Bilau, não sei o que, Lau, que seja o que for, o Flamengo ganhou. O Flamengo ganhou de virada, 3-1, né? 3-1, bom. Um gol contra, um gol do Bruno Henrique. Ou ele fez dois? E a Arrascaeta. E a Arrascaeta fez o primeiro gol. Exatamente. Então, e no dia seguinte jogou Liverpool e... Monterrey do México. Monterrey do México. Camisa bonita do Monterrey também. Que deu sufoco também pro Liverpool. Deu trabalho. Agora, os times aí... Liverpool, né? O técnico do Liverpool é... Dá pra falar, Lizé? Você sabe o nome do técnico do Liverpool? Jurgen Klopp. Aí, Jurgen Klopp. Jurgen Klopp. Vamos falar em português, Jorge Klopp, né? Jorge Klopp. É lógico. Jorge. Sabe falar em português, que ele fala em inglês. Então, ó. Né, Pedro? Deu sufoco pro Liverpool, mas a gente não pode também ser bobo, como você falou que o Corinthians jogou contra o Afispe sem estar com as suas peças no jogo, né? O Liverpool também jogou com 4-5 jogadores. Depois deu uma entradinha lá. Né? Agora, contra o Flamengo, eles vão colocar o time completo. E você viu que o próprio gol do Liverpool para dar a virada no jogo foi do brasileiro, né? Firmino. Que meteu o gol lá. Falar em Firmino, eu tinha uma tia minha que tinha o nome de Firmina. Lembro dele. Minha tia Firmina. É um nome bonito, né, Zé? Coisa linda, viu? Ó, o Mamão tá conosco aqui, ó. Boa noite, Zé. Boa noite, Biro. Eu tava com raiva dele quando colocou o nome, né? Firmino. Ó, o Mamão tá dizendo aqui, ó. Boa noite, Zé Biro. Ué, tem o João Biro, agora tem o Zé Biro e tem o Biro. Professor. Ô, meu amigo. Brincadeira, Mamão. Boa noite, Mamão. Coisa linda aqui, ó. Se inscreve aí pra ganhar essa camisa aí, torcendo pelo Flamengão aí. Coisa linda, maravilhosa. Tá certo? Ô, Renato Mamão, meu amigo. E também tá aqui, ó, bombom de cupuaçu, delícias da Amazônia. Olha só, pede aí pra dar de presente pra esposa aí, que também é assídua nossa aqui, né? Internauta que nos acompanha, Renato Mamão, grande comandante do Grêmio Mombaça. Grêmio Mombaça. O Ziel tá dizendo aqui, Zé. Mais linda, né? O Ziel tá dizendo aqui, Zé, ó, sábado às 10 horas, inauguração do campo da cidade de Jardim, Zé. Estamos convidados. Olha aí. Ô, Ziel, você sabe, meu amigo, que eu tive o privilégio... Momento... Remember. Religioso. Remember. Eu tive a oportunidade de vestir essa camisa gloriosa, vermelha e branca, do Cidade de Jardim, por muitas vezes. Né? Eu acredito que... Eu acho que até uma vez nós estivemos juntos num campeonato aí. Tá certo? Sou amigo aí demais do povo do Cidade de Jardim. Gostaria imensamente de estar aí mais. Estarei indo para Aparecida a pé. Sairei às 7 da manhã da minha casa. Estarei indo para Aparecida para rezar para os meus amigos, por mim, para minha família. Pedir que Nossa Senhora nos abençoe mais um ano. Agradecer esse ano que nós passamos. E eu estarei indo para Aparecida. Mamão, tô indo, tô indo sozinho até. Ó. Mas com vocês no coração. Então, eu não poderei estar aí, mas o Biro com certeza estará. Farei o possível. E vai levar um abraço da nossa equipe, Equivale Ver TV, a todos do... Temos também essa. Cidade Jardim, né? E nós temos grandes amigos, né, Biro? Muitos nossa amigos. Casa ali. Quem viu aquele bairro nascer, né? Aquele campo nascer, né, o Ziel? Trocaram, né? Quantos, né? Corintiano, que hoje... O corintiano hoje é evangélico, né? Mas o corintiano era um camarada que defendia unhas e dentes as cores da Jardim, que fez um trabalho ali no início daquele campo ali, que a gente não pode esquecer, né, Biro? As pessoas que cada um contribuiu um pouquinho, né, com o crescimento do Cidade Jardim. A Genorzinho, né? Genorzinho, Zico, Toinho. Que a Pita Jogo mora ali também, não mora, Zé?
Maguila. Maguila. Nosso amigo, pai do Rodrigão. Então, amigo, o Rodrigão tá sempre conosco aqui, entrando aqui. Maguila, grande amigo, parceiro. Ó, forte. E forte, se vacilar, dá uns cascudos na orelha da gente. Ó, Ziel, ó. Opa, reze por todos nós. Deus te abençoe. Com certeza, Ziel. Estarei indo lá e rezarei por todos os amigos nossos aí. O Zé não quer nem que eu vá com ele. O meu não, eu vou sozinho. Eu vou, ele não quer que daqui eu vá lá com ele. Eu vou me concentrando, rezando, pedindo... todo ano eu vou sozinho. Tenho medo dele passar mal, não tem ninguém pra socorrer, né? Não, não, não passa mal. Mas ele já providenciou a bengalinha. Sabe por que eu não passo mal? Você tem fé, né, Zé? Porque eu tenho fé, eu vou acompanhado de Deus. Ó, Birubiru, sabe quem me acompanha nessa viagem? Seu pai. Sabe quem me acompanha? É. Anjinho da guarda. Deus na frente, Nossa Senhora Aparecida nas minhas costas, meu pai do lado direito, minha mãe do lado esquerdo. Que todos isso? Estão no céu. Eita, mas estou indo sempre junto com eles. Ó, o Coco tá dizendo aqui, ó, também quero participar do sorteio. Opa, tá o Coco aqui. Respondeu, Coco. E Coquinho, virou, bonitinho. Ô, oh, Renato Mamão, meu amigo, um abraço grande. Mais uma vez, obrigado por estar conosco. Olha, tô torcendo por vocês todos aí para estar tá ganhando essa camisa maravilhosa do Flamengo. E esse bombom delicioso de cupuaçu, né? O Renato tá dizendo que é o Xerox, lá da Cidade de Jardim. Também, também. Xerox. Xerox, você tem, Xerox. Que tem um filho que também é bom de bola, hein? Bom de bola. É Xerox. Xerox é uma pessoa amiga folclore da nossa cidade, né? Folclore. Xerox. Mas sempre eu não vejo. Por onde a gente passa, a gente encontra, é bom demais. A gente e tá aquele outro, né? Zé, aquele que apita fala... fala todo mundo árbitro também. My friend. É. Nunca mais vi. Pai da matéria. É, pai da matéria. Pai da matéria trabalhou por um bom tempo ali no supermercado Semar, né, ao lado da prefeitura ali. É. Ó, o Zé. Yellow. O Coco tá dando risada, ó, Zé. O Zé tá dizendo aqui, Biro, o Zé vai rezar muito, não dá tempo pra você rezar. O cara fala mesmo. O meu sobrinho Zé também acabou de entrar aqui. Ô, Zé. Boa noite, Zé. Zé, tá dando um trabalho danado. O Pedrão tá correndo atrás de um canguru lá no condomínio, lá não consegue pegar, cara. Mas sabe... Traz amarrado da próxima vez, pô. Ô, Zé, ó, virou, continua fazendo serviço da Demil. Ah, então tá bom. O Coco tá dizendo aqui. Então tá ó, bem. O Zé tá lá no, na chácara lá do... Do pai dele lá fazendo galinheiro. Galinheiro. Estão abusando do Zé. O Zé tá passeando de férias, tá fazendo. Pessoal de Goiabal aí, vocês estão fazendo galinheiro, né? Mas já estão sentindo que vocês estão roubando as galinhas, né, dos vizinhos aí. Tem gente reclamando já. Pô, chegou um pessoal novo aí do Alto Cardoso aí, comprou uma chácara aí. Tá odiado, né? Enivardo. É, mas disse que tá sumindo uns frangos, galo garnizé lá da área lá. Sei não, você tá indo lá pra sua chácara, Zé. Galinha de Angola. Zé andou pra tudo quanto tá lá já buscando essas coisas. Mas é, Zé gosta disso também, gosta da roça, viu? Zé gosta. E tá lá ajudando lá, mexendo com tudo lá. Delícia. Você sabe que depois do jogo lá de confraternização lá no Corindinha, eles foram todos lá pra chácara, Zé. É, tá certo. O pessoal do Sabatinão. Eu fiquei feliz de jogar, Biro. Tive o prazer de jogar mais uma vez ao lado de Marcelo Dedé. Olha. Grande goleiro, Marcelo Dedé. É? É, só que ele jogou no ataque, né? Jogou no ataque. Ô Zé, olha aqui, ó. Sabe quem tá aqui conosco também? Quem? Carioquinha! Ô, Nilson Salles. Deixa eu falar quem tá escrevendo aqui. Zé, Biro, boa noite. Pode fazer o sorteio da camisa do festival. Quem ganhar é só me procurar no campo do Independente sábado. Olha aí. Olha só, mais uma camisa chegou aqui pro sorteio. A camisa do Festival do Carioquinha. Oh, legal, Carioquinha. Manda a foto aí pro Michel agora aí, pra gente tá colocando aqui a foto da camisa maravilhosa que você vai estar sorteando aí. Marcelo Demorou tá conosco também. Marcelo Demorou, bairro das Campinas. Saúde, né? Na nossa cidade. Marcelo Demorou no bairro das Campinas? Bairro das Campinas. Você é do Mombaça? Não, tava morando no bairro das Campinas lá. Marcelo Demorou. Até teve uma reunião esses dias lá, Dito Bala, Mamão. E o Marcelo Demorou junto. Marcelo Demorou junto. Mas o Marcelo Demorou tá em todos os cantos fazendo reunião, né? Porque ele é um homem da saúde da nossa cidade. Tudo que ocorre na saúde... É, tudo que você tem o dedinho de Demorou? É, o xerife da saúde aqui é o Marcelo Demorou. É ou não é, meu amigo Demorou? Olha lá, abraço, Biro e Zé. Mandando pra nós um abraço grande. O Zé, meu sobrinho, tá dizendo aqui, ó. Não esqueci do Carioquinha.
É que ele falou de dar uma cesta básica pro Caroquinho. É, tá aí, tá vendo? Ô Zé, domingo não é sábado. Sábado a gente... Sábado é vai dar até um fala do festival do Caroquinho um pouquinho. Aí, Zé, pega aqui, ó, o papel tá aí, aqui, olha. Aqui, ó. Fala um pouquinho do festival do Caroquinho aí. É o festival beneficente, né? Natal 2019. Será que dá pra enxergar aqui, Zé? Dá, né? Dá. É, local lá no Independente, lá na Cruz Pequena. Dia 21, né? A partir das 8h30 da manhã. Terão, vai estar lotado, hein? Terão jogos. Cheia. Quantas equipes é? 8 equipes de futebol aqui, lá. Vai estar lotado, casa cheia. Inclusive o prefeito vai estar lá, hein, Biro? Patrocinadores aqui, a Rádio Difusora, Ótima, Rádio Princesa, Portal R3, Tribuna do Norte, João Paulo Verney, né? Vale Ver TV, programa livre do Vela, Secretaria de Esporte, Amigos Colaboradores, Live Center de Paula, as entidades que serão, que receberão aí toda a arrecadação aí de mantimentos. O Lar São Vicente de Paula, Lar Irmã Terezinha, a PAI, Casa do Caminho, a PAI é Casa do Caminho, Igreja Nossa Senhora de Fátima do Crispim e mais 35 famílias estarão recebendo aí. Isso é coisa do pequeno grande homem. José Nilson. Pequeno grande homem, né? Ô, Biro, olha aí, ó. Se alguém quer, né, ajudar essas entidades e essas 35 famílias aí a passar um Natal melhor, né, Biro? Menos difícil, né, Zé? Com menos dificuldade na alimentação. É. Tá, é só comparecer e levar lá no campo do Independente. Isso. Fácil de chegar lá. Todo mundo sabe. Saiu da estrada ali. Passou o Ponte Paraíba. Passou o Ponte Paraíba, entrou na estrada Pinda-Piracuama, vira primeira direita, tá certo? A hora que você passar o quiosque do Aranha ali, na beira da canaleta, passou a primeira esquerda, entrou, sai no campo do Independente. É. Vai estar lotado, pessoal. Então, ó, todos que, né, que queiram e que possam, né, Biro, ajudar essas pessoas e essas entidades aí, será bem-vindo, né, Zé? Leve lá um quilo de alimento, leve uma cesta básica. Tem gente que pode dar um quilo, tem outros que pode dar uma cesta básica, tem outros que pode dar 10 cestas básicas. Tem gente que pode dar um caminhão também, né, Zé? Tem outro que pode dar um caminhão. Lógico. Então, ajudem, pessoal, para melhorar a vida das pessoas. Marcelo Demorou está dizendo aqui, ó, que não moro no Mombaça. Há 10 anos... acho que ele está dizendo que mora lá no Mombaça, que não mora mais no Mombaça, há 10 anos, né? E está dizendo que, ó, lá no Campinas estava ajudando a população na saúde. Legal, parabéns. Né? Ajude mesmo, meu amigo. O povo precisa da sua ajuda. É isso aí. O que mais é que você quer falar? Vamos pedir um breakzinho. É um breakzinho, Biro, que eu não aguento. Tô com fome, já definir aí a... Você traz seu filho aqui, vai estar lá abraçado na melancia, vai comer a melancia. Vou pedir pro Pedro falar, dar um breakzinho aqui, né? Vem cá, Pedrão. Pelo menos larga a melancia lá. Né? Deixa lá, Pedro. Deixa lá. Isso, volta. Vai, tá bom agora, pode vir. Pronto. Vem cá no meio do Zé aqui. Fala assim, como é que você quer entrar no comercial? Aí você vai pedir um tempinho. Como fala assim, ó, igual o Flávio Cavalcante. Nossos comerciais, por favor. Fala assim. Põe o óculos... E tira o óculos. Tira o óculos, não é pra falar. Tira o óculos. Gente, eu tenho um canal no YouTube chamado Pedro Gamer. Fala alto. Procura lá. Qual o nome, Pedro? Pedro Gamer. Pedro Gamer. Tá, agora vem aqui fazer propaganda na faixa aqui. Que virou bagunça o negócio. Virou bagunça. Como assim? Pedro. Lógico, pra falar aí, assim, pra todo mundo ouvir, o saber diretor que tem falou que pagar, pra você que tem que pagar? Seu pai tem dinheiro, tem cartão pra passar? Então, tudo bem. Então já fala assim. Então, chama os comerciais. Chama os comerciais. Chama os comerciais. Daqui a pouquinho a gente volta. Fala. Daqui a pouquinho a gente volta. Padaria e Pizzaria Bagatela, a melhor qualidade para você. Tudo para sua confraternização, aniversário e happy hour, você encontra aqui. Rodízio de pizza, R$14,99. Café colonial aos domingos, coma à vontade por R$9,99. Aproveite nosso delivery e desfrute nosso sabor no conforto da sua casa. Avenida Major Domingos Marcondes de Andrade, 375. Telefone 3642-3219. We'll be right back.
Это моя сестра, доктора имени никто не говори, нема народ, не прежил си, чуя боли, розне спори. Моя сестра, мой крок и вторе идем стала, епа вец и скара, идем вперед, нога на педала. Это моя сестра, доктора имени никто не говори, нема народ, не прежил си, чуя боли, розне спори. Моя сестра, мой крок и вторе идем стала, епа вец и скара, идем вперед, нога на педала. Eto moja cesta, moje plany, moje flamy, jebať fámy, sú to moje dramy, je to pohľad na vec z mojej strany, sa vyrovnám s nástrami, sú odpovede za dverami, nečierne brýle, čierne rámy, čierne chvíle, čierne vrany, netreba ich jebať na nich, pradu hľadaj v sebe samých, nech sa darí, nič nebráni, perkarčujem nové prahy, moja cesta, moje snahy, vždy závisí od povahy. Volta ao nosso programa, agora com um terceiro componente aqui na equipe, né, Zé? Pedrinho. Você já Pedrinho. viu caviar? É. Por que ele não tá sentadinho? Da ova de que peixe que é, ô, Biro? Peraí. Biro, de que peixe que é a ova do caviar? Que peixe que é? É, conhece? Você já comeu caviar, né? Já. Mas não gostei não, Zé. Você não comeu porque você não comeu do peixe certo. É. O bom é... Hoje prenderam um monte de peixe. É de terceira vendendo como... Intrujão. É. Tá ali o intrujão. Vai, intrujão. Vai, intrujão. Senta direito aí, antes que caia. Sem bagunça, sem chupar chupeta. É, fica olhando ali. Fica olhando ali. Fica olhando lá. É. Concentra lá. É, isso aí. Não pode fazer beicinho também, não. Não, não pode. Ó, João, assim, ó, parabéns pelo programa. Bírio e Zé, um Feliz Natal pra vocês aí. Obrigado. Pra você também, meu amigo Jonas. Um abraço grande. E daí, Biro, vamos lá. O que mais? Biro, fala um pouquinho. Ah, não, quero dizer que corrigi aqui que o Marcelo demorou. É. Hoje ele mora na Mombaça. Mora na Mombaça. Há 10 anos. Há 10 anos. E não moro mais no bairro das Campinas. É, mas por isso que eu vi ele em reunião lá. Morador do bairro das Campinas. Passou pelo bairro das Campinas. Tá certo? Bom, Zé. Acho que de futebol a gente já falou quase tudo, né, Zé? Contratação, como é que tá esse time seu, esse time ruim do Corinthians aí? Não sei do time do Corinthians como é que tá, Zé. Eu confesso que acabou o Campeonato Brasileiro, agora né, pensando aí no, na final aí do Mundial de Clubes, eu dei uma fugida um pouquinho dos jogos. Mas deve ter, assim... Que eu fiquei sabendo aí, mas eu acho que foi... Eu não sei se ainda é real ainda. A contratação do Luan, né? Do Grêmio. Não, comprou já, fechou. Tá fechado, né? Fechado. O Corinthians. Já comprou. Né? Sabemos do Palmeiras, que vai haver uma dispensa também grande ali, né? Conforme o seu presidente já falou. Né? É, o Palmeiras investiu muito, né, Biro? Até mandar um abraço ao nosso amigo Chico Daiano, grande representante. Passei esse dia de moto correndo, tava ele e a filha. É, a Maria Rita, né? Maria um abraço, Rita. Né? Grande representante do Palmeiras, a paixão alviverde aqui do Vale do Paraíba, né, Biro? Uhum. E o Palmeiras gastou muito dinheiro e não ganhou nada. Conforme, né, o que eu tinha falado no início do ano. Falei, olha, o Palmeiras gastou muito dinheiro, montou um grande time, só craques,
Mas não ganha nada esse ano. E tá aí o resultado. Verdade. Não sou mãe de nada, mas falei o que é correto. Verdade. De dois clubes eu falei que era correto, certo? Verdade. Tanto do Corinthians, com o tal de Carilli, que você ama e adora tanto. Acho que você gosta até mais do Carilli do que da sua esposa. Né, Birubiru? Porque fala tanta paixão de Carilli. Entrou um cara aqui que você tava esperando, Zé. Euclides, Euclides Silvério. Ô, meu amigo Euclides Silvério, a festa tá boa, hein? É, pelo jeito tá boa. Pena que eu, Biro, a gente não pôde estar chegando aí para esse grande churrasco, essa grande festa aí em Itaquara, né, Biro? Eu ia até dar uma carteirada aí, pô. Lógico, a gente ia dar uma carteirada, pô. Carteirada aí. Somos da casa, pô. É, somos da casa, somos da casa, então... Boa noite, Euclides. Festa. Boa noite. A Polícia Civil lá em Itaquara tá em festa. Exato. Maior churrascada. Um abraço grande, Euclides. Já falamos do seu Flamengo, falamos da barraca da Dona Amazônia e você comendo aí o churrascão, né? E nós aqui trabalhando, né, Birubiru? Nós aqui trabalhando, não tem problema. Falamos. Aproveita aí. Um grande abraço aí a todo o pessoal da Polícia Civil aí de seus novos Itacoa, companheiros, nossos aí, amigos lá, né, Bia? Exatamente. Os companheiros, novos companheiros do Euclides hoje lá, que o Euclides transferiu-se para a delegacia, né, da seccional da Itacoa, né, Bia? Exatamente. É, isso aí. Mas que a gente podia... Um abraço a todos os internautas do Vale Ver TV. Marcelo me deu risada. Zé, coitado do Biro, meu amigo. Por quê? Birubiru, eu tenho falado pra vocês, né, ó, Marcelo Damorô? 93 anos, não dá, né? Não tem jeito. Aí tá aqui, ó, o neto do Biro tá aqui, ó, o netinho dele. Fala pra ele, você é neto. Já tá com 18 anos. Uhum. Aí, tá vendo? Sei. Tá com 60 e... 60. Ai, meu Deus do céu. Ó, o Euclides tá dando aí parabéns pelo programa. Vamos sortear, Zé. Vamos sortear. Já, Birubiru. Já passa das 9h20 então, da lá, noite, então, vamos pro sorteio. Então, vamos começar pelo bombom de cupuaçu. Bombons Euclides. Bombons Euclides. Birubiru. Fala, Zé. Birubiru. Não vai rodar o coisa? Nós vamos sortear primeiro o bombom. Primeiro bombom. Bombom. O Pedro que vai tirar o papelzinho hoje lá, Pedro. Nosso diretor, fala aí quantas pessoas se inscreveram para esse sorteio nosso maravilhoso aí hoje. 10.430? Biro, brincadeira. Não vamos. 10.430 pessoas inscritas aqui para esse sorteio maravilhoso. Que beleza. Vale Ver TV, tem uma audiência violenta. E quem vai falar... Tem que falar alto, Pedro. Mas não vai bater os tambores aí? Rifa os tambores, poxa. Rifa o bombom aí, vai. Aí é música, pô. Coloca o globo aí. Tá lá, atenção. Espera aí, vai rufar os tambores. Põe lá o papel lá, põe lá a bolinha de novo lá. Vai lá, Pedrão, vai lá. Pega lá. Vai lá e traz aqui, Pedrão. Vai lá e corre aqui pra falar quem foi, Pedrão. Olha lá, tá rodando. Espera aí, olha lá. Aê, pegou. Vem, Pedrão. Correndo, Pedrão. O povo não pode esperar, Pedrão. Olha a audiência da Globo. Quem que ganhou essa caixa de bombom maravilhosa? Fala aqui no microfone, Pedro. O sorteado foi... Renato Mamão. Alô, Mamãozão. Nossa, tá em festa, hein? Eita, Renato Mamão vai dar de presente pra sua esposa essa coisa maravilhosa que é esse bombom de cupuaçu aqui. Se você vai gostar, hein? Delícias da Amazônia. Veio direto de Manaus pra você. Chegou agora. Aí o Euclides também tá querendo dizer, ó, antes de sortear aqui, ó, eu quero a camisa do Mengão. Ah, tá aí, ó. E o Marcelo demorou, eu tô aí ou não? Como assim? Tô aí ou não? Tá, lógico que tá, pô. Lógico que tá dentro do globo lá. São 10.530 pessoas, olha lá. Olha só a quantidade de gente aqui no, na nossa plateia que se inscreveu também. O Demorou tá dizendo aqui que você fez a frase aí que eu gosto mais do carinho da que minha esposa. Ele tá tirando um, viu, né? Cupuaçu. Cupuaçu é só bombom de cupuaçu. É só bombom de cupuaçu. Guarda aqui, Pedro. Nosso... Agora, Pedro, Pedrão. Sorteio agora. Põe aí o papel aí no sortear aí. Espera, Pedro, espera aí. Não, vai lá, fica perto do nosso diretor lá. Camisa do Carioquinha. Quem ganhou a camisa do Carioquinha? A camisa do Carioquinha. Atenção, atenção. Pegou. Vem, Pedrão. Aê, fala aí agora. O sorteado foi Felipão. Felipão. Olha, sabe quem que é o Felipão, Pedro? Técnico do Palmeiras. Que trabalha lá em casa. De vez em quando vai lá fazer as nossas coisas lá. O técnico Felipão. Do Palmeiras ganhou aqui, ó. Felipe. Filipão prestigiando a gente. Felipe ganhou a camiseta do Carioquinha. Agora, vamos guardar. Essa camisa maravilhosa que o Euclides deu de presente veio de Manaus.
Direto. Cadê o Pedro, Zé? Pedro sumiu, foi embora. Pedro sumiu. Vamos fazer a mágica. Vamos fazer a mágica. Aí o Pedro apareceu de novo. Apareceu. Então essa camisa maravilhosa. Segura, Pedro. Vai lá do lado. Vai lá do lado do diretor, Pedro. Vai lá, pega o diretor. Pega lá. Atenção. Essa coisa maravilhosa. Vamos ver quem que ganha essa camisa. Balança o Globo. Cadê o Zé Roberto? Saiu também. Caiu, o Zé Roberto saiu de cena. Olha lá, tremula a bandeira. Vai lá, olha aqui, ó. Torcida do Corinthians. Vai, Gabigol. Corre. Vai lá. Apareceu. Já tá na mão do ganhador aqui. Pode falar, quem Pedro, ganhou, bem alto Pedro? Aqui. Quem fala ganhou, assim, Pedro? Ó. Camisa, vai lá. O sorteado foi Prolungate. Prolungate, meu amigo corintiano Prolungate. Ganhou a camisa do Mengão Prolungate. Olha essa coisa maravilhosa. Parabéns. Aê. Oh. Adriano Coco. O que o Adriano Coco tá falando aqui? O Pedro está dando mais audiência que vocês dois. Ah, Pedrão, vai levar uma cotovelada aqui já, hein? Vamos tirar a mesma mesa aqui, não dá não. Eita, nós. Tá tendo audiência. Virou. Opa. Beleza. Não pode perder aí os ganhadores. Perder. Ganhadores não. Pera aí, pega lá, Pedrão. Virou, vamos lá então. De cena aqui. Encerrar, né? Então, esse ano maravilhoso. Maravilhoso. Nosso aí, então, maravilhoso. Suas palavras. Eu que vou encerrar ou você vai encerrar? Lógico. Você e depois eu. Pedro. Eu não. Não, o Pedro. Pedro. Você quer dar um Feliz Natal para todo mundo? Dá um Feliz Natal para o povo, vai. Desejar. Fala alto. Fala que nem você político agora, biquinho, vai. Político, Feliz vai. Natal. Só isso? É. Para todos, saúde, né? É. Então tá bom. Pedrão é tímido na hora que precisa, né? Mas olha, gente, obrigado mais uma vez. Último programa nosso, né? Deste ano. Vamos torcer, vibrar, pensamento positivo, muito otimismo para passar as festas de Natal, começar o ano novo, né, com o pé direito, torcer para os políticos que virão aí no ano de eleição, né, Zé? Com certeza. Tenham boas intenções, sejam transparentes, busquem ajudar as pessoas, né? Não pense somente no seu quadradinho. A gente quer desejar a todos um Feliz Natal. E que esse dia também não vire somente a troca de presente, né, Zé? Mas sim renovação, mudança de comportamento, de ideias, muitos projetos. E a gente está aqui, né? Vai estar aí na rua, vai estar aí diante das pessoas, sempre desejando o bem, sempre querendo fazer o bem. O ditado que eu gosto muito de falar para os meus alunos são um dos ditados é aquele que é: faça o bem, se não puder fazer o bem, pelo menos não atrapalhe. Né, Zé? É isso aí. Um beijo a todos e um Feliz Natal. Zé, só a palavra para finalizar aí o nosso programa, que 21 horas e 30 minutos. Birô, primeiramente eu quero agradecer os nossos internautas por esse ano maravilhoso que estivemos juntos. Pessoas que estão aqui nos assistindo agora que estavam lá no começo do ano com a gente. Então nós temos que agradecer o sucesso desse programa, né, Biro? Que graças a Deus tem sido um sucesso, não só na nossa cidade, mas como na nossa região, como no estado de São Paulo. Tem tanta gente que fala do nosso programa. O sucesso é devido aos nossos internautas. Sim. São os nossos amigos, companheiros, internautas que têm compartilhado, interagido, fazendo com que esse programa seja um programa divertido, um programa onde a gente dá informação e leva a diversão para vocês também, na casa de vocês, sempre nos recebendo muito bem, com carinho. Quero agradecer muito a essa atitude dos nossos internautas, né, Bilo? Exato. Sempre. E nesse momento, Bilo, que finalizou. Acendendo uma luzinha no nosso. Cada um que entra aqui, a gente fica contente, muito contente. E finalizando esse ano maravilhoso, né, Bilo? A gente só pode desejar a felicidade, que todos tenham um Feliz Natal, que tenham saúde, que vivam intensamente a família, os amigos, certo? E que a gente possa cada vez mais fortalecer a nossa amizade, fortalecer esse vínculo que nós desenvolvemos através deste ano, na participação dessas pessoas assistindo e prestigiando o nosso programa. Então, quero de coração desejar meus amigos, minhas amigas, esportistas, não esportistas, um Feliz Natal. Que todos possam
ser feliz com pouco, com muito que cada um tem dentro da condição de cada um, e seja feliz, seja plenamente feliz, atinja a felicidade. É isso que nós buscamos para nós, tá certo? E dizer a todos, meus amigos internautas, que mais uma vez, né, que estarei neste sábado partindo para Aparecida. Vou lá, uma promessa que eu tenho, que está indo a pé todos os anos, e vou rezar intensamente para que Nossa Senhora da Aparecida possa abençoar a família de todos, dos nossos internautas, dos nossos amigos, dos nossos esportistas, que tenha aí um dia 25 maravilhoso de festa, de alegria, de paz, de harmonia, que nós possamos estar aí juntos em 2020, né, Biru? Então, um abraço a todos, um beijo no coração de cada um, e falar que nós amamos vocês. É isso aí. Tchau, um abraço, tchau. Boa noite, Feliz Natal. Feliz Natal. Ano Novo, um ótimo 2020 para todos. Um abraço. Tchau. Tchau.